Olá, o Natal tá chegando e eu pedi um presente pro Papai do Céu pra você. Pedi pro Papai do Céu um kit. Que te ame, que te cuide, que te guie, que te ilumine, que te abençoe, que te proteja e que te faça muito, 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 muito feliz. Jesus te ama, Feliz Natal! Não esqueça, Natal é aniversário de Jesus.